Tokyo Battle Coliseum. E aí, galera? Mais uma gameplay. E hoje vamos falar aí um pouco de Neo Geo Battle Coliseum. Esse jogo mistura aí vários personagens da SNK, assim como igual o The King of Fighters, só que esse é um pouco diferente, né? Vamos lá, que tem modo história, Survivor Mode, Versus Mode, Practice, Help Options, The Odd Birds, Archivements, Xbox Live e Exit Game. Vamos aqui no Practice só para mostrar os personagens. Esse jogo também, eu lembro que eu joguei uma vez pro PlayStation 2, também tem esse jogo. Não sei se é a mesma versão, se tem os mesmos personagens, mas também tem. Então vamos lá, tem o Yuki, Romaru, Samurai Shodown, Kaede do The Last, se não me engano o nome do jogo que esse cara é The Last Blade. É isso mesmo. Aqui é o Ryo, não sei porque tá o nome dele de Mr. Karate, tem uns personagens que tá com os nomes mudados, não sei porquê. Mas na verdade é o Ryo. Aqui é aquele Terry da 2003, Kyo. Que é o K, odeio esse K, cara, ele... Puta, cara chato, viu? Não que ele seja ruim, mas ele é muito chato, os caras que jogam com ele é foda. Aqui é a Mai. Esse, o Lee, que é do Hellbolt, Fatal Fury, aqueles bem antigão. A Kari, não, se eu não me engano, ela é do Samurai Shodown também. A Azura eu não sei. Hanzo, ele é de um jogo que eu não me lembro o nome. Esse aqui também, o Mudman também não sei. Tarma não, esse aqui é o Marco do Metal Slug. Rotaro do Garou, aquele Hellbolt Garou. Shunrei também do Hellbolt, Gizzy. Athena, aquela Athena bugada lá da SNK vs Capcom Chaos, né? Aqui do outro lado, essa mina aqui que eu não sei de onde é. Ai, aqui é o Genjiro. Como é o nome dele? Deixa eu ver aqui direito. Genjiro, sei lá o nome dessa porra. Ah, se foder. Que é do Samurai Shodown, tá? Aí tem esse doido aí também, que não vou falar o nome desses caras, não. Todo nome esquisito. Moria. O Robert, aquele Robert escroto pra caralho, que fica dançando, fica sambando no mapa. Que o Rock, esse cara é bom, ele deveria até ter na The King of Fighter. Acho que ele tinha um espaço legal no The King of Fighter. Ah, o Iori, né? Tem que ter o Iori em todos os jogos. O Shermie, o Kim. Tem Furui, que esse velho é bom, hein, mano. Esse maluco aqui que também é do The Last Blade. A Chique, eu joguei com ela no SNK vs Capcom Chaos, mas ela é de outro jogo também antigo que eu não me lembro. Isso que tá também, tá aqui do Samurai Shodown, essa porra aí no cena de S, robô aí. A Xara também não sei, isso aí é do Hellbolt, Mr. Big. E essa merda aí, essa é uma merda, viu, mano? O boneco ruim da porra. Vamos lá, mentira, não, vamos sair daqui, caralho. Porra, não era pra colocar não, vamos colocar aqui e vamos sair. Só gameplay rapidinho, só mesmo para mostrar o jogo é legal, tem jogabilidade boa. Os gráficos não são lá essas coisas, dos gráficos assim, dos personagens, os gráficos não são bons, os gráficos dos personagens. É aquele estilo 2D antigão mesmo, você vê muito serrilhado nos personagens, mas assim, os cenários são bem feitos, são bem bonitos. Cenários poligonal, onde está um Exit Game aqui, quero colocar no modo história. Vou mostrar aí. Vou pegar aqui uns caras bons, filho. Ah, esqueci de mostrar, tem uns caras moqueados aqui atrás, aqui, ó. Aqui atrás da Athena aqui, colocando pelo seu lado esquerdo, tem esse doidão aí. Aqui no K. Tem o King Leon. E aqui no Kyo tem o Orochi, que tá com o nome de Mizushi, não sei porquê também. E aqui no meio aqui tem outro, cadê? Cara, tem um outro por aqui, velho. Caralho. Tem um cara aqui, mano, do
Cacete, velho, onde tá esse cara? Não tô ficando doido não, velho. Sei que tem outro cara aqui, calma aí. Tá. Porra, velho. Acho que não dá pra pegar ele no modo história não, mas depois eu mostro ele pra vocês lá no pratique. Tem outro cara aqui que ele é um mestre. Muito apelão, mano. Tá, deixa eu pegar logo outro carinha aqui, tão rolando demais. Vou pegar na roleta, ai, que se foda. Veio fuma, velho. Tá bom, joga com fuma. Jogabilidade é boa, é clássico mesmo da SNK. Pode ver que os bonecos, assim, os personagens não tem lá esse gráfico maravilhoso. Mas os cenários são todos poligonais, tem bastante cenário mesmo, eu gostei bastante do jogo. Vixe Maria, show Hadouken. O controle tá ruim, né, mano? Quer correr? Sou ruim pra caralho esse jogo aqui, ó. Vou pegar o outro, vai. Vou pegar um que eu já joguei aqui, já terminei. Olha que robô, filho da puta. Toma aí, safado. Mano, meu controle não quer correr, tá ruim. Ai, merda. Ai, mano, odeio já com essas porra dessas máquinas. Por que colocaram essa merda aí, viu? Olha, não saiu, velho. Que droga. Não era isso, não. Olha. Zoken. Tá aí, vou pegar mais uma pra finalizar o vídeo. Vai ser um vídeo bem curtinho mesmo. Não vou estender muito. Ah, detalhe. Um detalhe bem importante que eu tô jogando no Xbox, na live. E não tem. Esse jogo não tem na live brasileira. Então se você quiser, vai ter que criar uma conta americana. Se já tiver, melhor, né? Mas lembrando que você pode baixar aí numa conta de um amigo aí, comprar, e vai funcionar na live brasileira normal. Essa Athena é escrota, viu, velho? Por que fizeram essa Athena assim, né? Eu gostava tanto da outra. Ai, mano, eu vou pular, pula por cima, desgraça, hein? Pô, essa Athena não tem nada, velho. Olha aí. Olha que horror de escroto, mano. Vou trocar aqui. Adoro bater nesse Yori, mano. Olha o Yori chato do caralho. Mano, não tá correndo aqui, velho. Se pegar esse Yori. Ai, merda. Oh! Toma então. É, Yori. Toma, Gia. Então tá aí, é um jogo divertido, é um jogo legal. Vale a pena comprar. Infelizmente não encontro ninguém pra jogar na live, né? Isso é uma merda, então acho que nem deveria ter aquela opção Xbox Live, mas eu nunca consegui conectar online. Vou pegar uma vez com essa porra aqui. E que é uma merda, né, porra? Porque ia ser legal poder jogar online aí. Infelizmente isso ia dar gringo também, né? Esse cara é bom, mano. Olha isso, velho. Ai, que especial de tosco, mano. Ih, filho da puta. Olha, caramba, o cara tá dando tiro pra cima, velho. Mano, porra. Olha só, hein. Hahaha.
que dar uma praticada aqui, quando você jogar essa porra direito não, tá foda. Ai, eu só tenho errado, só pego e dá 3 hits, é gostoso. Ih, filha da puta, hein. Ela pegou. Então tá aí. Vou encerrando essa gameplay por aqui. Foi mais uma gameplay simples mesmo, só pra mostrar o jogo aí pra quem não conhece. Lembrando que tem pra PlayStation 2 também, pra quem não tem Xbox, você encontra também pra PlayStation 2. É isso aí, vou ficando por aqui. Até mais, fui. Rush off!